Tudo bem com vocês? Espero que sim, tá? Hoje é dia das mães, né? Então, feliz dia das mães para nós, que somos mamães. E hoje eu vou fazer o almoço aqui em casa. A Dani vem para cá com o Jerônimo, a Mel. Aí nós vamos fazer o almoço por aqui e aí eu vou mostrar para vocês, tá bom? O que é que nós vamos fazer hoje. Eu já limpei aqui o chão, que tá meio sujinho já. Tô dando uma ajeitada por aqui e eles já estão quase chegando. Aí daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês, que eu já vou colocar no fogo ali, porque eu vou começar a fazer o almoço, que já tá meio tarde. Bom, gente, agora eu quero colocar aqui a costelinha que eu temperei ontem. O que que eu temperei ontem? Eu quero colocar aqui. Eu gosto de colocar pra assar nessa grade, sabe? Só não sei se vai caber hoje a quantidade que eu vou colocar. Vamos tentar aqui. Na grade não fica pegando a gordurinha que cai no fundo. Vamos ver aqui se vai dar certo. Eu gosto de fazer assim, porque a gordurinha que cai no fundo, né, fica parada aqui. Aí aqui embaixo eu vou pôr um pouco de água e levo pra assar no forno. Fica muito bom, gente. Eu coloco água aqui no tabuleiro pra não dar fumaça, né, senão no forno parece que a casa tá pegando fogo. Aí agora vou colocar no forno pra ir assando já devagarzinho. E pedi pra Dani passar ali na feirinha pra ver se ela achava lá uma alface, umas coisinhas pra salada mais fresquinha. Porque lá na feira ontem que eu passei, não tava muito bonita, né? Mas ela não chegou até agora, acho que ela... Vou esperar ela chegar pra ver o que que ela achou, pra ver de fato o que que nós vamos fazer, tá bom? Então vou colocar já isso pra ir adiantando. Bom, gente, ainda coloquei aqui uma aguinha, ó, pra fazer macarrão. Todo mundo quer macarrão. Então não tem jeito, não ia fazer, mas vou fazer um macarrãozinho também. E vou ver se eu faço uma farofinha com essa banana. Acho que vai ficar bom, hein? Macarrão já tá quase pronto. A bananinha, ó, bonita, né? O arroz, já vou tampar pra ficar, acabar de ficar pronto. A primeira parte da banana já fritou. Não vou colocar papel embaixo, porque como é farofa, né? Então não precisa. Aí tira essa parte. Vou acabar de fritar o resto. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape. Ah, bonita, só chegou agora, ó. Gente, eu saí de casa 10 meses, ó. Olha aí. Olha aí. Cheguei. Cheguei, catralha toda. Galera toda. Olha lá. Tomando água, o outro já tava ansioso. Tá esperando. Pronto, agora vamos começar. Gente, eu já cozinhei o arroz, que esse aqui eu gosto de fazer lá no arroz, né, no vapor, mas eu esqueci, cozinhei o arroz antes. Essa cenoura aqui nós vamos só ralar, não vou cozinhar, mas eu vou cozinhar aqui, ó, tem brócolis, vagem, vou cozinhar, mas eu coloquei só um pouquinho de água lá no fundo, tá vendo? E vou dar tipo um bafo só e pronto, desligar, pra não cozinhar demais. Be alright, can you see forever we will go.
Bom, gente, aqui já coloquei o macarrão, ó. Coloquei só pimentão e azeitonas picadas. Vou colocar um pouquinho assim, ó, a cebolinha verde, só pra ficar coloridinho. Vou colocar um pouco de chimichurri. Vou misturar com a maionese já e já vou deixar ali pra dar uma esfriadinha. Gente, agora eu já coloquei aqui a cebola, fiquei menorzinha, né? Já fritou, agora eu vou colocar um pouco dessa manteiga aqui também, ó. Pode colocar margarina, óleo, não sei, né? Do jeito que vocês quiserem. Vou colocar essa manteiguinha que eu acho que dá um saborzinho melhor. Aí deixa fritar o menino da pamonha passando. Deixa fritar bem a cebola, sai toda a aguinha assim, ó, tá bem sequinha. Aí já tá bem sequinha a cebola, já fritou bem. Agora eu vou pegar e vou colocar a farinha. Tá mais pra cá. Vou colocar a farinha. Eu gosto da farofa não muito seca, então não vou colocar. Vai ficar muito seca, não. Eu vou vir com a banana. Ficou bem assim, ó. Bem soltinha, tá vendo? Não ficou toda unida uma com a outra. Vou colocar aqui agora a banana. Como eu falei pra vocês, tô fazendo pouca farofa, porque nem é todo mundo que gosta, então vou fazer só um pouquinho. Ó. Mistura. Um pouquinho mais de farinha que tá meio molhadinha ainda. Tá no fogão. Aí fica assim, tá vendo? Ó? Aí vocês ajustam o sal. Gostar mais sequinha, coloca mais sequinha. O bom da banana ficar individualzinho, assim, cada pedacinho, que não fica aquele negócio tudo grudado. Aí a farofinha fica assim, ó. Se quiser colocar algum temperinho, pode colocar. Eu não vou colocar nada porque, né, eu não gosto. Você com a banana. Botar só sal mesmo, a cebola e a farinha. Agora ficou bom. Prova. Prova aí, tu. Eu provo. Já estou aqui, meu filho. Adoro. Ótimo. Farofa de banana. Vou pegar com a colher, porque essa farofa pegando fogo quente. Aí você sopra a espinha na cara. Bom. Assim, pronto, farofa de banana da terra. Fica salgadinha com doce, eu adoro. É, quem gosta de coisa, né? Nem todo mundo gosta de agridoce, né? É sal com açúcar. Mas fica bem gostoso. Agora eu vou refogar o feijão. Tava já até esquecendo o feijão, fiz tanta coisa. Esperar fritar o alho.
Bom, agora eu vou traçar aqui o feijão. Assim, ó, gente, ó. Porque às vezes eu deixo em caroço assim mesmo. Mas tem vezes que eu corto, porque eles não gostam muito, entendeu? Então eu prefiro fazer assim, que fica tipo um caldinho. Não fica batido no liquidificador, mas fica, ó, trituradinho. E um caldinho bem grossinho. É, porque no meu vídeo eles perguntaram: que é traçar? O que é? É esse aqui, esse ainda é velho. Antigamente usava, mas eu tenho desde antigamente. Hoje em dia eu não sei como que o povo faz, mas acho que quase ninguém também faz isso mais não. Acho também. A maioria usa já só refogar mesmo. E comer inteiro. É, mas aqui em casa eu gosto de fazer. Gente, olha como ficou a saladinha. Eu que fiz. Orgulho. Olha o arrozinho, macarrão, feijão, farofinha e costela de porco assada. Cara, olha isso, é um banquete. É Natal, chegou o Natal. É dia das mães, né? Especial. Bora comer, né? Então, bora comer. Tá ansioso, amor? Invadindo no vlog da sogra. Deixa o like aí, queremos metas aí de 1000 likes nesse vídeo, então só o like. Vem ele com as metas. Doido pra comer já. Né? Bom, gente, então o almoço ficou assim, ó. Eu vou comer só a farofa, um pouquinho de macarrão, costelinha, saladinha, né, ó. Então é isso, vamos almoçar aqui e daqui a pouco eu volto. Gente, olha, presente do Dia das Mães, esse roupão lindo, maravilhoso, que agora eu não tiro mais, que vai começar o frio. Segunda pele. Segunda pele da Dani Mendes. Essa bermudinha aqui, que se trocar esse, é pra essa. Né? Eu adoro essas bermudinhas pra ir em qualquer lugar, gente. Eu vou assim, ó. Ó, quando é calça jeans, é assim, mais esse chinelinho ainda, ó. Que só faltou ter o nome da minha amiga, Dulce Mendes. Meu nome, porque isso daqui é minha cara. Eu adoro. Pra ela. Né? Né? Vou ali, calcei este. Pronto. Muito obrigada, meus filhos queridos. Já comemos a sobremesa. Olha aqui, ó. Essa sobremesa vai estar a receita lá no canal da Dani, tá? O link vai ficar aqui embaixo pra vocês conferirem lá. Mas ficou muito boa, viu? Façam aí na casa de vocês, que vocês vão adorar. Dá pra ver, né? Que fica bom. Acabou. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se gostarem, deixem um joinha, se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito. Me sigam no Instagram, que tá aparecendo aqui na tela pra vocês. Feliz Dia das Mães para todas as mamães, né, daqui do canal, e todas as mães do nosso mundão inteiro. E Deus abençoe a cada um de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!